da obesidade. Não, não é bem assim, não faz mal. Eu vi que você foi claro nesse sentido, né? Eu fui muito categórico nisso, num podcast, inclusive com o próprio XJ, eu falei o seguinte, eu falei, olha, obesidade tem CID. Tem? CID, Código Internacional de Doença. Ah, é? Ou seja, se obesidade tem um Código Internacional de Doença, ela é uma doença. É porque esse como é que eu vou romantizar uma doença? É. Você tá com câncer? Não, você tem que aceitar seu câncer. Aceite seu câncer, não tem que tratar. Eu seria um retardado mental em falar isso. E por que eu vou falar isso pra obesidade? Se ela também tem um CID. Tanto que na época as da pandemia... As pessoas precisam entender uma coisa. Tiveram prioridade na... Exatamente. As pessoas que mais morreram na pandemia eram as pessoas obesas e sedentárias. É. A gente precisa entender uma coisa. Você não pode apontar o dedo pro obeso e dizer, falar assim, como é que um cara chegou numa situação dessa? Não fala assim, você não, cara, sabe a história. Você não sabe a história. Você não sabe o que conspirou. É. Ninguém acorda um dia e fala assim, dane-se, eu vou pesar 200 quilos. É um processo. Você, por algum momento do seu ambiente, ou por alguma situação, ou até pela sua criação, você gerou uma conexão muito grande com a comida. E aí você vai engordando. E o que, que você faz? Você vai usando roupas mais largas. É. Você vai curtindo outras coisas para melhorar sua autoestima. De repente, cabelo, tatuagem, tênis, relógio, alguma coisa que te apegue pra você. Chega uma hora que você esquece da autoestima. Aí você só usa roupas largas, roupas usadas. A sua prioridade é outra. Sua prioridade é a TV, prioridade é o videogame, a sua prioridade é o sofá, sua prioridade é o trabalho junto, sua prioridade é a comida. Aí, meu amigo, como é que você tem que fazer? Resgatar a autoestima dessa pessoa. Resgatar a questão dela olhar para a saúde dela. Explicar para ela que ela ainda tem total possibilidade de retomar o controle sobre o físico dela, porque ela acha que ela já não retoma mais. E é um processo. É um processo psicológico e metabólico. Metabólico é você, com a tua equipe, aplica a dieta certa. Porque tem uma dieta certa. Eu não posso pegar o XJ, o pessoal fala assim, Renato, qual a dieta do XJ? Você acha realmente que eu vou pegar um cara que pesa 310 quilos e vai lá pra ele, a partir de hoje você vai comer salada, arroz integral? Não, amigo. Calma. Não vai dar certo. Ele vai entrar na pira. O que você precisa? Ó, vai comer comida. Mas eu tenho fome. Come comida. Então, você chega primeiro num passo e faz. Troca comida de alta densidade calórica, que é todas as comidas que são extremamente pesadas, e coloca o cara para comer comida de verdade. Fruta, vegetal, arroz, feijão, frango, carne, ovo, peixe. Só aí ele já reduz em 50% o nível calórico. 50%. Só aí. Um amigo em comum falou para mim que uma vez o XJ sentou com amigos, pegou dois pacotes de pão Puma, um pote de Nutella de 500 e comeu conversando com os amigos. Meu. Eu não consigo fazer isso, você não consegue fazer isso. Ele consegue. Tirar ele dessa situação e colocar ele com alimentação saudável é uma mudança surreal no metabolismo dele. Surreal. Porque ele é um rapaz capaz de comer 4 mil calorias numa refeição, dependendo do nível de densidade calórica de uma refeição. Mas, para toda pessoa obesa, se você perguntar para ela se ela come muito, ela vai dizer o quê? Não. Não, eu não como muito. É, não sei o que acontece, é meu... Exato, porque ela já não presta mais atenção. Eu me recordo de um podcast que eu fiz com o Igor. O Igor, começando o podcast, ele chegou para mim e falou assim, Renato... Ele já tava treinando ou não? Não, foi quando eu fiz o dia que ele aceitou o desafio. Tá. Naquele dia eu bati nele até ele aceitar o desafio. Foi no dia 1º de julho do ano passado. Ele falou assim pra mim, Renato, eu não como muito. O meu problema é que eu não sou ativo, eu sou sedentário. Eu falei assim, você não come muito? Eu falei, não. Eu falei assim, eu cheguei aqui, ele falou assim, o que tem nesse drink aí? Aí ele falou, ah, tem leite condensado, álcool, suco de laranja, pá, pá, pá. Eu falei, tá, mas é o segundo drink que você pediu.
Ele falou, eu pedi dois desse. Tá. Eu falei, mas quando eu cheguei aqui, a gente ainda não tinha começado o programa, você tava tomando um outro drink. Ah, eu tava tomando isso, isso e isso. Peguei as calculadoras do celular, calculei. Eu falei assim, ó, você consumiu 812 calorias. Nesses drinks. Nesses três drinks. E é 812 líquido, né, calorias. Eu falei assim, se você colocar num prato, dá dois pratos com uma escumadeira de arroz, uma concha de feijão, um filé de frango e um prato de salada. Cara. Uma escumadeira de arroz, uma concha de feijão, um filé de frango e um prato de salada tem aproximadamente 400 calorias. Meu. Eu falei assim, você acabou de comer dois pratos de comida que você não come e fala que você come pouco. Eu acredito que você coma pouco comida. É. Mas consumir calorias e comer comida são coisas diferentes. Comida é a melhor forma de você reduzir o consumo de calorias. Dois pratos, 800 calorias. Três drinks, 800 calorias. O que é mais fácil de comer? Dois pratos ou três drinks? Três drinks vai assim, velho. Você nem vê. Vai assim. Cara. O que é mais fácil? Você comer um prato de arroz, feijão, frango, salada e ainda uma fruta ou uma barrinha de 100 gramas de chocolate? É. A barrinha de 100 gramas de chocolate tem as calorias de um prato de arroz, feijão, frango, salada e uma fruta. E o hamburgão daqueles... Aí vai, o hambúrguer é muito... O hambúrguer é muito relativo. Por quê? Se você pegar um hambúrguer pequeno, um hambúrguer caseiro, é igual pizza. Uma fatia de pizza, ela pode variar de 160 calorias a 350 calorias. O que que pega? O que que pesa? Tamanho da massa. Quanto mais? Uma massa fina ou uma massa pan? Já faz diferença. Pô, cara, massa fina, uma massa pan. Tem pizza. Cara, esses dias eu ia copiar a tela. Uma pizzaria lançou uma pizza de 3,5 kg, cara. Como assim? Tinha 3,5 kg de a pizza, de cobertura, a altura da massa, altura, cobertura, recheio, a borda desse tamanho, você apertava a borda, velho, ela gozava queijo pra todo lado. Os caras entregam de guindaste o negócio. Agora imagina o nutricionista chega pro cara e fala assim, hoje você tá liberado, pode comer 3 fatias de pizza. Tá bom. 3 fatias de pizza. O cara comprou uma pizza de 3,5 kg, velho. Pega 3 pedaços de pizza, que equivale a 800 gramas de pizza, e mete bronca em 900 calorias por fatia, então, velho. Então é isso, né? Dentro do próprio tipo de alimento tem uma variação. É hambúrguer que você falou. O hambúrguer caseiro é o melhor? Você vai pegar um... Pegar o McDonald's, por exemplo, que é aquele... Você pega o McDonald's, por exemplo. O McDonald's... Número um. Ele tem? O McDonald's, ele tem aproximadamente 500 calorias, o Big Mac. O lanche. Só o lanche, né? Agregou a batata, tudo dá 850 calorias. Cara... É. Dois pratos de comida. Dois pratos de comida. O problema do hambúrguer do McDonald's é que ele tem muita gordura. Você pode ver, ele tem muito molho, né? É. Molho. O hambúrguer tem muita gordura. Ele tem muita gordura. Se você pegar, por exemplo, um hambúrguer do Madeiro, por exemplo, sim, ele já vai ter mais proteína. Ele tem bastante gordura? Tem. Mas ele já vai ter uma taxa de proteína mais alta, porque o hambúrguer é maior. Entendi. Mas ele é mais calórico do que o hambúrguer do Mac. É mesmo? Pô, o tamanho, né? É. E esse de casa que a gente pega e... Então, aí agora imagina. Aí você vai, chega em casa. Olha que hambúrguer top. Você manda moer patinho. Pô. Manda moer fraldinha. E manda moer costela. Costela é gordo. É. Tá? Você coloca 100 gramas. A cada 100 gramas. Vamos por 100 gramas. 100 gramas de patinho. 100 gramas... de fraldinha e 20 gramas só de costela. 20 gramas de costela. Mistura, faz o seu hambúrguer, grelha na air fryer, coloca um queijo mussarela light, pega um pão, coloca uma salada, pega uma maionese light, coloca o hambúrguer e tudo. Cara, ele vai ficar lindo. É. Bonito, suculento. Só que você reduziu entre 30 a 40% o nível de calorias. Porra! A costela vai dar um gostinho, não é só carne magra, só que o percentual é muito baixo. Caramba. A mussarela light vai deixar aquele queijo derretido, só que ela tem 30% menos de caloria, 40% menos de caloria, depende da marca. Tem marca com 50% a menos de caloria. Porra! A saladinha
para dar aquela quebrada no índice glicêmico do pão, junto com a proteína. O pãozinho, você escolhe o pão que você queira, afinal de contas, você merece, e você reduz em calorias. E o lance do ketchup, que também é açúcar, né? Ah, mas é pouco. É pouco? Ninguém vai botar um litro de ketchup, né? Ah, cara? Meu, tem gente que coloca, cara. É. Mas o ketchup tem açúcar e tem muito sal. Ah, o problema do ketchup da mostarda é o sal. Tem muito sal. E o sal? Cara, nós temos dois hormônios no nosso corpo. Nós temos o hormônio da aldosterona e o hormônio ADH. Você é feito em boa parte de água. Tá. Seu corpo sabe disso. Então, nos seus rins atua um hormônio chamado hormônio antidiurético. Se você não bebe água, ele começa a fazer reuso da água que está no rim. Ele retém água. Certo? Quando você come sal demais, o seu corpo tem um hormônio chamado aldosterona, que equilibra sódio e potássio. O que a aldosterona faz? Retém líquido para manter esse equilíbrio. E aí você começa a inchar. Então, o abuso de sódio e a falta de água deixa você inchado e às vezes você não está gordo.